Welcome to Scorpion Monthly Talks of the European project Scorpion. Over 12 episodes, we will learn about the robotic solutions that are being developed within this project and understand how technology can support the agriculture sector. The episodes will be narrated in each partner's language with English subtitles. Bom dia, o meu nome é Luís Santos, sou do Inesctec e faço parte do laboratório Tribe, que é o laboratório de robótica e IoT para agricultura e floresta de precisão inteligente. Hoje vou discutir o processo de extração de mapas a partir de imagens de satélite ou aéreas para navegação autónoma de robôs na agricultura. O uso de robôs no contexto agrícola está a tornar-se cada vez mais importante devido à sua capacidade de lidar com tarefas perigosas e de resolver a crescente escassez de mão de obra nesta indústria. No entanto, a implementação de robôs autónomos nestes ambientes apresenta vários desafios, especialmente nas áreas de investigação, como a localização e o planeamento de trajetórias. Em cenários com encostas íngremes, como as vinhas da região do Mercado do Douro em Portugal, os sinais de GNSS podem tornar-se instáveis e os terrenos que são acidentados e inclinados podem afetar o desempenho dos algoritmos de planeamento de trajetórias. Estes algoritmos precisam de considerar obstáculos, ao mesmo tempo que levam em conta a inclinação do terreno e o centro de massa do robô, para evitar acidentes que podem danificar o equipamento, as culturas, uma vez que há videiras que já têm mais de 100 anos, ou até ferir pessoas. Além disso, o tamanho destes terrenos agrícolas acrescenta outros desafios. A navegação autónoma quer um mapa do terreno, tradicionalmente obtido através de um processo de localização e mapeamento em simultâneo, em que um operador conduz a plataforma por todo o campo. No entanto, isto pode ser um processo muito demorado. Portanto, utilizamos imagens de satélite para extrair mapas, que podem servir como pré-mapas para a navegação de robôs, focando então especialmente isto em culturas permanentes, neste caso as vinhas. As imagens de satélite tornaram-se uma ferramenta essencial na agricultura moderna, uma vez que fornecem aos agricultores informações valiosas sobre as suas culturas. A nossa abordagem envolve o desenvolvimento de um modelo clássico de machine learning, especificamente suporte vector machine, para detectar linhas de vinha ou de culturas permanentes a partir de imagens de satélite ou imagens aéreas retiradas com drones. Alcançamos então uma precisão global de mais de 85% nesta tarefa, em que o processo envolveu a recolha e anotação de imagens de satélite de vinha, isto vinhas de grande dimensão e normais, em que as videiras estão dispostas em linhas retas, e também vinhas de encosta, da região do Mercado do Douro, em que as linhas são mais irregulares, para criar um dataset extenso para o SVM. As abordagens anteriores que estavam descritas na literatura muitas vezes dependiam de técnicas clássicas de análise de imagem, como a segmentação ou a transformada de Hugh, que funcionavam relativamente bem em cenários de culturas regulares, mas falhavam ao enfrentar desafios como a região do Mercado do Douro, onde as linhas das vinhas seguem curvatura de montanha. Esta solução é adaptável a várias culturas permanentes, independentemente das linhas de vinha estarem dispostas em linhas retas ou não. No entanto, deparamos-nos com algumas limitações devido à falta de imagens de alta resolução, o que tornava impossível de anotar certas áreas onde a vegetação não era visível. Além disso, a ausência de imagens de referência, ou seja, de ground truth, também representava um desafio para validar o método, nunca tendo a certeza, a não ser depois com o teste no terreno, se a anotação e a classificação das imagens estava com alta precisão. Esta solução simplifica então a implementação de robôs na agricultura e melhora o desempenho do planeamento de trajetórias e da localização em sistemas robóticos autónomos. No geral, estou entusiasmado com o potencial desta abordagem e aguardo com expectativa a sua implementação futura. The Scorpion project is funded under the H2020 program of the European Commission. With a budget of more than 2 million euros, brings together 10 partners from 4 countries. More information about the project can be found at scorpion-h2020.eu.